Olá, amigos, tudo bem? Aqui é o Bruno Massami. Estou aqui para desejar um excelente ano novo para todos vocês. Queria também, em nome do blog Planeta Oketogono, agradecer a todo mundo que nos ajudou nesse ano de 2015. Nós tivemos bastante trabalho, bastante, vamos dizer assim, emoções, mas com certeza muito sucesso também. Então, eu sou imensamente grato a todos vocês, a todo mundo que participou, que interagiu, que nos deu apoio para cada vez mais estar expandindo o nosso esporte. Queria agradecer de coração a todo o apoio e tamo junto em 2016. Desejo muita, vamos dizer assim, muito trabalho, muito esforço, muitas conquistas, muitos sorrisos, muita alegria a todos e que nesse ano de 2016 a gente possa estar cada vez mais junto, fortalecendo o nosso esporte e também tá trazendo aí boas vibrações, grandes notícias e muita matéria legal para todos, tá certo? Nós voltamos com tudo e muito obrigado de coração por toda a ajuda e todo o carinho que vocês têm com a gente.